Oi, pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos falar de produtos reprovados, produtos que eu usei, que não curti por alguns motivos e que, claro, né, eu esperava que me surpreendessem de uma maneira positiva, mas a gente sabe que nem com todo produto é assim. Às vezes a gente compra até mesmo, né, a propaganda do produto fala um milhão de coisas, né? E quando a gente usa, não é aquilo tudo. E a gente fica o quê? A gente fica decepcionada, né? Afinal de contas, todo produto que a gente compra, a gente quer que dê certo, apesar de saber que nem sempre isso é possível, né? Então, hoje eu vou mostrar para vocês os produtos que eu comprei nos últimos meses e que, infelizmente, muito infelizmente mesmo, não deram certo. Vou começar falando de Ruby Rose, que é uma marca que eu adoro, compro bastante os produtos deles e 90% dos produtos dão certo comigo, mas esses aqui, infelizmente, não deram. O primeiro deles, essa máscara facial hidratante da Ruby Rose, há uns meses atrás, a marca lançou uma linha de cuidados faciais com sérum, máscara. Eu comprei o sérum e a máscara hidratante da linha branquinha, que era indicada para o meu tipo de pele. O sérum eu adorei, né? Tô até hoje usando e ele deixa minha pele super hidratada. Eu passo e já sinto o cuidado assim na pele na hora. Mas essa máscara hidratante aqui, ela é o seguinte: ela é um creminho. E aí você passa na pele, ó, tá vendo? Tem uns brilhinhos aqui. Você passa na pele, você tem que esperar agir 10 minutos e aí depois de 10 minutos você retira o produto. Eu achei assim, não vi efeito na minha pele, sabe? Eu fiquei usando durante várias semanas e eu usava e não achava que dava efeito, nem quando eu retirava, né? Que geralmente quando você retira uma máscara facial, você já vê algum efeito dela. Então eu fiquei usando, não dava efeito nenhum, até que eu fui desistindo, deixei ele de lado e esqueci, sabe? Não me fez falta, não fez efeito, não me fez falta, deixei ele de lado. O cheiro dele também é um cheiro que não me agradou muito, sabe? É um cheiro diferente, nem sei explicar pra vocês qual é o cheiro, mas se você puder, quando você for numa loja que venda produtos da Ruby Rose, sinta o cheirinho desse branquinho. Provavelmente o cheiro de todos, né, todos os indicados para cada tipo de pele não são iguais. Mas o cheiro desse branquinho aqui não usei, aí acabou que juntou a falta de efeito, mas o cheirinho eu deixei ele de lado mesmo, não curti muito, não compraria de jeito nenhum novamente. E o outro produtinho da Ruby Rose é um iluminador que a Ruby Rose fez também em vários tons. O nome dele é a Kiss of the Light. Eu comprei a cor número 2, que é uma cor assim meio furta-cor, sabe? E eu achei que ele não tem muita pigmentação, ou não sei se foi o tom da minha pele, sabe? Que não deu muito efeito por ser mais clarinha e tudo mais. Mas não gostei, sabe? Não consegui combinar ele com nenhuma maquiagem. Não achei que, sei lá, não me agradou, gente. Não me agradou, não gostei. Ainda bem que foi um produto baratinho, não gastei muito. Então, né, a gente não sente tanto. O que eu faço às vezes, né, que é para não desperdiçar produto, né, simplesmente deixar ele de canto depois jogar fora, é usar às vezes na pálpebra. E na pálpebra ele fica bem clarinho, bem, bem clarinho, dá só aquele furta-cor assim, bem de leve. Aí de vez em quando eu quero uma maquiagem mais básica, eu uso ele na pálpebra. Então não foi, né, totalmente uma coisa assim que eu não vou usar nunca mais. Ele continua aqui, continuará. Mas fiquei um pouco decepcionada, sabe? Achei que ele não tinha tanta pigmentação e eu esperava muito, muito, muito desse iluminador, tá? Agora não sei das outras cores, tá, gente? Esse daqui é da cor que eu usei. Então, se você tem de outra cor aí e você gosta bastante, me indica a cor aqui embaixo, que aí de repente tentando outra cor, né, começa a dar certo. Agora, gente, vamos falar de Avon. Avon, eu tenho três produtos aqui. O pior de tudo, não são produtos baratos, são produtos caros, produtos que eu falei assim, caramba, acho que vai valer a pena pagar, hein? Acho que vai valer pagar esse dinheiro aí, porque o negócio vale a pena. O negócio vai ser muito legal. E aí eu comprei, gastei o meu rico dinheirinho. Quando chegou, né, para experimentar, para usar o produto, vários usos, o negócio me deu uma decepção. Fiquei triste, chateada. Queria até o meu dinheirinho de volta, mas não dava. Enfim, primeiro produtinho. Essa máscara de cílios aqui da Von Mar, que é a Big Phenomenal Volume. É uma linha que a Mari Maria lançou, né? Como se fosse, não. É a máscara da Mari Maria para a Avon, né? A Mari Maria era garota propaganda e tudo mais. Aí eu comprei super feliz. Afinal de contas, né? A Mari Maria é um conceito aí que a gente tem, né? De maquiagem. Acreditei que fosse ser aquele negócio assim, que fosse deixar meu cílio postiço. Aí, minha amiga, usei, né? A primeira vez. Quando usei, meu amor, isso aqui,
grudou todos os meus cílios, assim. Sabe aquela máscara que une todos os seus cílios? Aí seu cílio fica com aquele efeito tudo grudado? Foi essa máscara aqui. E aí eu fiquei super decepcionada, acho que na época eu paguei 20, 29 ou 26 reais, 20 e poucos reais nela, e esperava demais, mas aí grudou todos os meus cílios, eu usei duas vezes e não usei nunca mais, sabe? Não quis tentar, porque além de tudo, depois o negócio ia saindo, e aí ficava aquela graxa aqui, sabe? Abaixo dos olhos, com suor, ela ia saindo, então... Falei, gente, esquece isso, vou deixar isso pra lá. Infelizmente não deu certo. E olha que eu gosto das máscaras de cílio da Avon, hein, gente? Eu costumo gostar bastante. O outro produto foi esse batom da Avon em caneta, aquele batom em pó. O nome dele é Epic Lip Powder Pen. É também da linha MAC e eu comprei achando que fosse, né, a coisa mais diferente do mundo, a coisa mais incrível, né? Paguei 35 reais nele, se não me engano. E aí, minha amiga, bateu aquela decepção. Quando eu usei, eu falei, tá, ok, mas e aí? Qual é a diferença dele para os outros batons, sabe? Eu acho que ele tem os pontos positivos, ele é bem pigmentado, mas em comparação com outros batons, eu não acho, sabe, que vale a pena, de repente, você trocar o seu batom tradicional para um batom desse. Sabe? Eu acho que na hora de passar, se você não tiver cuidado, como ele é muito pigmentado, isso é um ponto positivo, como eu falei, você pode acabar borrando se não tiver cuidado. Enfim, são várias coisinhas que aí você vai juntando que apesar de ter os seus pontos positivos, acaba que tem mais negativo, sabe? Então, eu prefiro continuar usando os meus batons tradicionais e acabei deixando esse aqui de lado. É até uma cor bonita, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui na ponta dele é como se fosse uma espuminha, sabe? Aí você passa, ó, mostrar pra vocês terem noção de como a pigmentação dele é boa, tá vendo? Então, se você quer provar esse batom, eu não vou dizer pra você não provar. Mas assim, já prove sabendo que ele tem mais pontos negativos do que positivos, tá bom? Então, não diga depois que eu não avisei, tá? Se você tem um batom favorito aí, uma marca favorita, continue usando. Use batons tradicionais, porque esse aqui... Em questão, assim, de novidade, de, sabe, de ser um produto diferente, não tem muita coisa não. Acho que não vale a pena não. E agora, mais um batonzinho da Avon. Esse daqui é aquele da linha MAC também, é aquele 2-in-1 Lip Tattoo. Ele é o seguinte, ele tem dois lados. Um lado é bem fininho, tá vendo? Ó, bem fininho, que é pra você fazer o contorno dos lábios. E do outro lado é um lado mais grossinho, que é pra você preencher os lábios. Eu achei ele muito sem pigmentação. E ele é como se fosse uma canetinha. Lembra a canetinha de escola com aquela ponta fininha? E aí você passa assim, ó. Deixa uma corzinha, gente, tão... Ó, tá vendo? Tem hora que nem risca, porque você tem que passar... E manter ele assim meio que pra baixo, sabe? Pra poder ir saindo o produto. Então foi uma decepção. Uma grande decepção, confesso pra vocês. Ele também custou, sei lá, uns 30 reais. Aí eu fiquei pensando, caramba, graças a Deus que eu não investi em outras cores, né? Porque eu gosto de testar novos produtos. Às vezes, quando eu tô com muita expectativa em cima de um produto, principalmente batom, eu compro duas cores. E aí, dei graças a Deus que não comprei duas, eu comprei só uma, que foi o nude. E aí, infelizmente, não deu certo. Essa daqui é a ponta fininha. Acaba que a ponta fininha, muitas vezes, tem mais pigmentação do que a ponta de preencher. Acredite nisso, ó. A ponta de preencher é bem fraquinha. E ainda tem outra coisa, se você deixar ele muito tempo sem a tampa, ele vai ressecar, igual canetinha. Então, é um ponto que você tem que pensar bastante, se é isso que você quer, se vale a pena. Em questão de pigmentação, também não dura muita coisa não, gente. Então, não deu certo, infelizmente. Agora vamos pular para outra marca bem baratinha, que é uma marca que se chama Uxas ou Uxas, né? Não sei exatamente qual é a pronúncia. É uma marca que eu encontrei no centro da cidade e eu, quando comprei uma sombra com glitter, uma sombra líquida com glitter muito, muito pigmentada, né? Super barato. Eu falei, caramba, essa marca aí tá com tudo, essa marca é boa, vou investir em mais produtos dessa marca. Aí voltei outro dia no centro da cidade e comprei o iluminador, gente. O iluminador é a mesma coisa da Ruby Rose, a embalagem é muito parecida, ó. O aplicador é muito parecido aqui, esse daqui, tipo de gloss. Mas aí você passa aqui o negócio e ele não tem pigmentação direita, sabe?
é muito fraquinho, muito, muito mesmo. Esse daqui é a cor 04 e eu comprei também a cor 03. Ó, 03, você passa aqui. Ó, esse daqui é até mais pigmentado que o 04, mas ainda assim, você não enxerga assim quando passa no rosto, ó. Você vai espalhando, ele meio que vai sumindo. E aí eu já não curto tanto iluminador assim, sabe? Porque eu acho que iluminador tem que ser aquela coisa que você passa, que tem pigmentação, que você não vai precisar ficar ali forçando. A parte boa é que esses dois produtos aqui foram muito baratos. Eu acho que eu paguei R$ 6 em cada um. Aí você vai me falar, mas também não dá pra esperar muita coisa de produtos de 6, 7 reais, né, Érica? Eu sei, amiga, mas é porque hoje em dia a gente tem tantos produtos aí no mercado, baratos e que trazem boa qualidade pra gente, que a gente já não espera mais comprar um produto barato e encontrar uma qualidade ruim, entende? A gente tá aí crescendo muito, o mercado brasileiro de maquiagem tá aí de vento em popa. Então a tendência é que o mercado entregue cada vez mais produtos de qualidade com preços mais acessíveis, até porque a concorrência tá muito grande. Mas, como eu falei no início do vídeo, às vezes a gente se decepciona com alguns produtos e é normal, né? A parte boa, como eu falei, que são produtos baratinhos, eu não investi tanto dinheiro assim para, né, comprá-los. E é isso, gente, ó, a pigmentação tá aqui, ó, bem fraquinha, quase nada parece. E aí teve também outro produto dessa marca que eu comprei, que foi um batom líquido metálico. Só que, gente, o que acontece? É, em relação, assim, à cor e tudo mais, ele é bem ok, sabe? Eu acho que, ó, vou mostrar aqui um pouquinho. Vamos achar um cantinho aqui nesse braço, ó, tá vendo? Ele é bem metálico, a cor dele é bem pigmentada, só que o que eu não gostei dele... Gente, o cheiro, ele tem cheiro de óleo, de alguma coisa que me lembra, assim, mecânica, sabe? Me lembra carro, mas é um cheiro que eu não consigo definir. E aí, o que que aconteceu? Eu passava nos lábios, o que acontece? Você fica sentindo aquele cheiro ali o tempo todo. E aí, eu não conseguia mais usar, porque, assim, é impossível você estar ali, né, sentindo o cheiro de uma coisa que você não gosta o tempo todo e não tirar. Né? E se você realmente não gosta do cheiro, você não vai querer usar mais o produto, né? A pigmentação dele é boa, é ok, ele é bem metálico mesmo, mas infelizmente, né, não curti muito o cheirinho dele. Ele também foi muito barato, essa marca é barata e, sei lá, foi uns 8 reais talvez. E aí o que eu faço agora... É, de vez em quando eu passo nos olhos, gente, porque como ele seca bem, ele fixa bem, às vezes eu passo na pálpebra e aí fica aquela pálpebra bem iluminada, sabe? Como, né, não dá pra sentir tanto cheiro, a distância é um pouquinho maior, então fica super tranquilo. E, gente, meu vídeo foi esse. Vocês gostaram desses produtos reprovados? Gostaram não, né? Vocês também não gostaram desses produtos? Algum desses produtos aqui vocês já usaram e também não foi legal pra vocês? Me contem aqui nos comentários se vocês têm algum produto em comum comigo que também não curtiram. E se você tiver dica de outros produtos, né, que você queira me falar assim, Érica, eu gosto muito de você, por favor, não gaste o seu dinheiro com esse produto, porque você vai jogar o seu dinheiro fora, bota aqui nos comentários também, tá? Aquela diquinha daquele produto que você não indica nem pra sua inimiga, né? E é isso, gente, eu espero muito que vocês tenham uma semana maravilhosa. A gente se vê no próximo vídeo, não esqueça de avaliar esse vídeo aqui, beleza? Um beijo grande pra vocês! Até o próximo vídeo e tchau, tchau!